destruirias o templo e em 3 dias o haverias de reconstruir? Salva-te a ti mesmo! Não te entregaste nas mãos de Deus? Pois que ele venha te salvar, se de fato te ama! Se és o rei de Israel, desce agora da cruz e acreditaremos em ti! Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Não és tu o Cristo? Pois salva-te a ti mesmo e salva a nós também. Não temes a Deus quando sofres o mesmo suplício? Nós sofremos o castigo dos nossos crimes, mas ele nada fez de mal. Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Em verdade te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Meu filho. Mulher, eis aí o teu filho. João. Aí tens a tua mãe. Meu Deus. Meu Deus. Por que me abandonaste? Eu tenho sede. Eu tenho sede. Tudo está consumado. Pai, em tuas mãos entrego meu espírito.